Bom, gente, o almocinho por aqui ficou pronto. Aí fiz um arrozinho, fiz uma abóbora refogada, aí fiz o feijãozinho aqui temperado. E fiz uma saladinha aqui de alface. Gente, vim aqui, acabei de fazer um bolinho agora de banana. Fiz um bolinho de banana, tá bem fofinho, bem gostoso. Só que eu não fiz caramelizada, né? Banana caramelizada não. Eu fiz só um bolinho simples de banana. Gosto bastante. Aí acabei de cortar aqui, agora eu vou tomar um cafezinho. Gente, voltando por aqui, o varão tá cheio de roupa, lençol lavei também. Amanhã eu só vou. Tem mais uns lençol que aí eu vou estender lá atrás, né? Que aqui eu consigo estender bastante roupa, né? E lá atrás eu também consigo estender lençol, essas coisas. Aí, gente, voltando aqui, tá? Pra finalizar com vocês. Deixa aí nos comentários, eu costumo lavar roupa aqui uma vez por semana. Eu gosto de deixar juntar. Eu junto tudo porque eu gosto de lavar tudo de uma vez. Eu só lavo duas vezes na semana quando eu vou lavar todas as cobertas. Quando eu vou lavar todas as cobertas, aí eu lavo roupa num dia e coberta no outro, né? Quando tá aquele solzinho, eu vou lavar todas as minhas cobertas, lençol, tudo. Aí eu já lavo tudo de uma vez, aí eu deixo 2 dias. Do contrário, eu lavo só um dia na semana, deixo juntar mesmo, que nem vocês viram lá no início do vídeo que tinha bastante roupa mesmo. Porque aí eu lavo tudo de uma vez só, eu fico num dia assim, aí já lavo tudo e tá tudo certo. Aí vou finalizando aqui com vocês, tá bom? Deus já agradeço a todos que estão aqui, tá? Deus abençoe a cada um de vocês. Quem é novo por aqui, já se inscreve, deixa aquele likezão pra gente, tá bom? Compartilha bastante. Me segue lá no Instagram, tá? Em casa com Rose Santos também lá no Instagram, tá? Me segue lá, acompanha também tudo de pertinho. E é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe.